vamos, rapaziada. Vamos lá tentar encontrar o nosso sobrinho, né? O sobrinho aqui do Ender Pierce. Vamos marcar aqui no mapa onde ele está. Nossa, onde ele está? Nossa, ele está muito longe, é isso? Cadê ele? Nossa, ele está muito longe, rapaziada. Ele está muito, muito longe. Eita, o controle aqui saiu. Beleza. Beleza, rapaziada, vamos lá, vamos procurar o nosso sobrinho, velho, que tá bem longe. Vamos arrumar um carro aqui. Socorro, tentei encontrar a mamãe. Beleza, vou te ajudar, relaxa. Vamos de moto, vamos de moto. Vamos lá. Estou com medo, ok, ok, eu vou te salvar. Vou te ajudar, vamos vir aqui no mapa. Tá aqui pra cima. Tá muito longe, rapaziada. Aguente firme, garoto, estou chegando. Wayden Pierce, ha, ha, ha. Gentalha, gentalha, me deixa louco. Mano, quanto eu quero fantasma, velho. Ai, caramba, não é pra ir não. Pô. Ai, doeu só um pouquinho. Nem doeu, nem doeu, nem doeu. Só quebrei a perna. Nem doeu. Mas falta coisa pra caramba, mano. Vou fechar aqui só pra ver o caos. Eu quero a ponte, eu quero a ponte. Ah, nem deu pra subir muito, velho. Estamos quase chegando. Eu ia dar um corte no vídeo aqui e voltar quando a gente chegasse lá, mas tá acabando. Ah, vou reto aqui, ó. Cortar caminho por aqui, ó. Acabar que nós já tá quase chegando aqui, velho, na bagaça ali, ó. Falei? O jogo tá querendo que eu vá pelo lugar mais longo, mano. Sai daí, deixa eu passar, estamos chegando. É aqui na frente. Desce da moto e vamos aceitar a missão. Que porra o Jackson tá fazendo aqui? É aquela van do Racine. Droga, ele acha que a mãe dele tá aqui. Esse lugar é controlado por gangues. Depois da bagunça do leilão, esses caras vão estar com segurança dobrada. Isso vai dar muito ruim, velho. Mate todos os inimigos. Ah, legal, é fácil assim. Como se fosse tão fácil assim, matar todos os inimigos. Vamos lá. Eu vou subir aqui em cima, velho. Talvez aqui de cima a gente tenha uma visão melhor pra matar esses caras. O que vocês acham, velho? Tá, eu sei que eu tenho que voltar pra área. Eu sei, eu tô aqui. Só tô pegando... Ô, louco. Só tô querendo ficar não ter uma visão privilegiada deles. E aí, agora eu tenho. Mais ou menos. Vamos ver que arma eu tenho aqui. Eu não tenho nada silenciado, né? Não, não tenho nenhuma arma silenciada. Calma aí, deixa eu ver aqui o negócio. Não, não. E daqui, o que que eu tenho aqui? Não, opa. Tenho essa silenciada, mano. Será que vai me ajudar a gente? É horrível, mano. Demora 5 dias pra matar, velho. Calma. Então, ah, tá me vendo ali de cima. Não morreu, mano. O cara não morre, velho. Morreu. Tem mais um por ali, ó. Ali, ó. Tem um só não, né?
Meu Deus do céu. Eu tentei, de boa, numa boa, na amizade. Calma. É, até que tamo indo de boa. Calma. Onde é o outro que tá me vendo daqui, velho? Tem um por aqui que tá me vendo. Tá, isso aqui eu sei. Acabou a missão? Achei. Calma. Mano, ele ainda tá vivo. Tá brotando o cara aqui, velho. Ok, matei todos os inimigos. Opa, tá chegando mais, velho. É, agora não dá pra brincar mais, não. Rápido. Vai chamar ajuda, não. Nossa, já chamou ajuda. Já chamou ajuda. Você acha que pode comigo? Que mais rapazes aqui. Agora vem. Para de me atirar. Nossa, é muito cara, velho. É muito tiro, quer dizer, muito cara não, muito tiro. Morreu? Cadê? Onde tem? Ali, ó. Morreu? Aonde? Traga mais homens para cá! Ah, que filha da mãe, mano. Já estão indo. Tem que matar esse cara que ele vai ficar pedindo ajuda toda hora, velho. É isso aqui, ó. Calma. Matei. Vai, recarrega. Puta, chegou uma ajuda, velho. Ah, eu não vou te correr. Não vai fazer muita diferença, mas quero ver você fazer um pouco de exercício. Caramba, mano. Morre, filho da mãe. Morreu. Morreu. Tem mais um ali. Dois. Dá a cara, filho. Só dá a cara. Ei, precisamos de mais homens aqui. Não, mais homens não, mano. Essa arma não. Esses caras. Morreu? Calma. Tem que acabar com esses caras logo, velho. Aqui, ó.
pronto. Calma. Calma aí, deixa eu ver se eu tenho alguma arma longa. Pior que não. Ah, vai ter que ser essas mesmo, velho. Tá acabando minhas munições, isso sim. Muda de arma. Boa. Eu morri também? Não. Calma. Quero matar aquele ali pra ele não pedir ajuda, velho. Morre, diabo. Tá, agora eu me cansei, velho, de ficar brincando com esses caras. Boa, morreu. Agora quem cansou foi eu, de ficar brincando com esses caras. Cara lá do outro lado. Calma. Tentar dar a volta nesses caras aqui, velho. Enquanto aqui não tem cara não, tem aqui embaixo. Cadê? Cadê ele? Agora vamos embora, né? Agora vamos atrás do nosso... do menino. Vamos atrás do menino. Ufa. Depois de um tiroteio insano desse aqui, né? A gente tem que hackear. Tá por aqui. Não tá aqui? Tá certo. É, tá sim. O que você tá fazendo aí, moleque? Não se pedala. Ih, ele viu tudo. Vou te levar. Vamos lá, Jax. Que isso? Deu ruim, velho. Ele viu tudo, mano. A matança, mano. Todos eles. O que eu estava pensando? Em salvar o moleque, ué. Eu não sou assim. Será que sou?
Tem tanta coisa que eu queria te explicar. Lamento por tudo isso, Jax. Sei que não é fácil. Olha, Jax. Quando eu for atrás dos caras maus, preciso que esteja salvo. É assim que eu me fortaleço. Tom como Hilda. É, você é assim mesmo. Falou! Exceto que é só um jogo. A gente tem que salvar logo a mãe dele, velho. Tá complicado. Estou te avisando. Se a mãe dele não aparecer logo, vou chamar a polícia. É, deu ruim. Deu muito ruim. Tá na hora. Porra, cara. Valeu pelo que você fez por mim nos tijolos. O Iraque nem conseguia acreditar. Mas ele acreditou, não foi? Acreditou. Ele é muito orgulhoso, eu nem posso arriscar deixar ele puto de novo, cara. Entendeu? Tem um bar perto do Ross Fremont. Eu vou deixar uma coisa na lixeira do lado de fora. É um cabo. Vá pegá-lo. Se liga, cara. Você assustou ele no leilão. Agora ninguém pode ir nos andares de cima sem a permissão dele. Nem eu posso. Seremos discretos. Ah, cara. Que merda. Vamos abrir o farol, né? Boa, um já foi. Estamos chegando. É aqui, ó. Preciso entrar no prédio e ficar bem perto do sinal do Bad Bug. Se perdemos a comunicação, ele pode entrar em pânico. Preciso mantê-lo calmo. O carro tá mijando. Tá. Preciso acessar ali. Preciso ficar por aqui, ó. E lá vamos nós de novo para a silenciada. Ai, caramba. Câmeras. Precisa de câmeras aí, ó. Esses caras aqui.
Eu não tenho mais câmera, só isso. Mas pelo jeito só tem 4 caras, velho. 5, chegou mais um. Vamos chamar a atenção deles? Abre aqui. Não vai encontrar nada. Cara, foda-se. Eu não vou te entregar. Que seja, não sou eu que vou consertar. Calma. Eu matei o carinha e ele ainda pergunta. Calma. Preciso matar eles pra ele não chamar ninguém. Ah, bugou? Jogo chato. Boa. Pronto, só na humilde, só na humilde. Isso, peguei munição. Aqui não tem munição? Boa, peguei munição, era isso que eu queria. Destravar e vamos entrar. Será que vai dar muito ruim, velho? Sim. Sim. Onde você está? Perto o suficiente. Ai. Meu dedo ainda está no gatilho se eu achar que você está em poder. Vamos lá, a gente está usando ele, velho. Toma. Acho que a gente vai ter que guiar ele. Eu tô com medo, cara. Apenas escute o que eu digo e só se mexa quando eu mandar. Vou ficar de olho pra você. Tá. Anda. Vem, tá. corre, filho, vem aqui. Ai, merda. Relaxa. Beleza. Quantos anos você tem? 19. Eu tenho 19, cara. Meu Deus. Você é uma criança. A vovó sempre diz que eu pareço mais velho. Vai, fique abaixado. Tá bom. Eu não quero fazer isso. Calma. Deixa eu acessar aquela câmera. Ele virar, eu mando ele vir pra cá. Ah! Isso é loucura. Ok. Ele vai vir pra cá com esse cara. E você está andando com esses imbecis? Eles
eles são minha família. Vamos ver aqui o que eu consigo aqui. Eu pensei que era. Você tem família? Sim. Filhos? Não, e você? É bem provável. Ah, merda, não me faz rir. É, isso pode dar merda. Vou fechar a persiana. Isso é loucura. Se fecha. Sou eu que vou consertar. Não deveria estar aqui, cara. Agora, vai. Tô indo. Oh. Ei, de onde está vindo isso? Ah, vou ter que atrair de novo. Quem sabe outra hora. Não vale a pena, cara. Continua. Tá. Eu não quero fazer isso. Tá vendo a porta? As trancas não são um convite. Só irá que pode entrar, cara. Só um segundo. Preciso ver pela sua câmera. Boa. Vamos lá. O computador é por aqui. E por que você está fazendo isso, cara? Esse aqui não é seu mundo. É complicado. Nós temos tempo de sobra. Iraque estava envolvido em alguma coisa que afetou minha família. Eu quero respostas. Isso não foi tão complicado. Destranque a sala. Ok. Vamos mudar a câmera. Vamos invadir. Mano, isso aqui vai ser muito complicado. Deixa eu já tentar aqui deixar aqui um esquema. Agora para baixo. Agora você vem para baixo. Ok. E você para baixo, é isso? E agora você para cá. Aí. Ufa, nossa, tem mais um. Eu te falei que ninguém além do Iraque. Calma, está vindo para cima, né? Deixa eu pensar. E você? Ok. Calma. Tá, agora os dois grandes que eu tenho que mandar para lá. E aqui. Esse. Calma. Nossa, mano, que treta. Esse pra cá. Você vai pra cima. Mano, que difícil, velho, tá isso aqui. Vem pra cá, agora tem que mandar esse pra lá. Se eu conseguir. Aí eu mando um pra cima. E esse aqui. Pra cá. Tá, deixa eu pensar. Montar nessa calma. E como que eu vou mandar aquele vindo ali, velho? Já foi. Mano, que difícil, velho. Mano, isso aqui tá
Ele era pra ficar assim, isso aqui na verdade. Ah, entendi, mais ou menos. E como que eu mando o outro agora? Não foi. Não foi. Vou ter que mandar esse daqui pra lá. Entendi o que eu tenho que fazer ali. Uma coisa eu entendi, eu tenho que mandar... Não, eu tenho que mandar pra cá. Deixa eu ver como que eu vou mandar pra cá. Ok. Agora daqui eu mando pra cá. Aí desbloqueio, aí mando pra cima. Um foi. Tá, aí esse volta pra cá. E esse pra lá. Só que aqui tá sem... Aí, agora foi. Eu mando reto. Não, aí uma... Pera aí, eu acho que foi. Foi. Caramba, que difícil, mano. Ok. O computador é por aí. Resfriar os servidores. Nossa, é um hardware dano. Ali, aproxima-se. Merda! O quê? Fique bem aí. Não. Espera, não é o suficiente. Volta! Aí agora. Responde, que porra é essa? Não é o que parece. O que isso parece pra você? Pra mim é uma porra de uma traição. Cara, como é que você adora essa merda? Eu te amo, cara. Quem te comprou, o Queen? Não! Espera aí, cara! Não mente pra mim! Não! Não mente na porra da minha cara! É assim que você me agradece? Não é, cara. A gente é irmão. Você sabe que não fui eu. Ele me obrigou. Como é que é? Ele tá muito perto. Não. Não me empurra, cara. Não me empurra. Desce até lá! Encontre esse escroto! Deu ruim. Não conseguimos pegar os dados que precisávamos. Fuja. Ah, não. Bad Bug. O que aconteceu? Ele fez tudo certo? Pra onde ele foi? E o Iraque? Cadê o carro? Ele matou o próprio primo? Eu não matei ele. A gente só precisa vazar. Não consegui muitos dados. Espero que seja suficiente. Eu te vi, filho da puta. Não, caramba, que carro horrível, mano. Vou bater nele, olha pra ela. Boa. Nossa, tem muito cara atrás de mim, velho. Muitos caras atrás de mim. Nossa, mano, é muitos caras mesmo, velho. Não é pouco. Segura isso, alguma coisa, brother. Vamos ver esse cara. Nossa, eu preciso levar eles pra longe daqui, velho. Vamos ver se o possível que vai ali pra fora da pista. Caramba, mano. Sai da frente. Vou tentar bater nele. Vamos ver o que ele vai fazer. Tá. Aí, deixa os caras aí. Estamos entrando agora. Olha essa, eu vou acertar o rabo desse filho da puta. Caramba, mano, deixa eu pensar. É isso. Eu vou bater nele, olha essa. Calma, mano, que carro horrível, velho. Vou sacudir o cara. É isso aí. Tive uma ideia.
Vou vazar. Só falta ter cara na água. Aê. Ufa. Foge, foge, foge. Cara, você é melhor que isso. Não deixa essa porra. Perdi ele. Aê. Preciso de um carro. Mano, não tem carro nenhum aqui. Presta atenção. Estamos aqui para ajudar você. Os caras estão vindo, velho. Agora é perseguição. Achei um carro. Preciso vazar daqui, velho. Ah, da hora. Vamos dar cobertura, velho. Cara ali, mano. Nossa, num matinho desse ele parou. Aí, não vamos conseguir pegar. Vamos dar um bote. Consegui já? Diga que consegui alguma coisa. Eu só fiz metade do download, mas já consegui muita coisa. Parece que o computador dele tem instruções contra todo mundo. Escuta só os nomes das pastas. Fita pornô do chefe de polícia, suborno do CEO da Bloom, violações do CTOS. Iraque está se aproveitando da arma mais perigosa da cidade. Por isso os policiais ficam longe. Já deve ter conversado com o chefe da polícia. Consegue ver o que tem dentro da pasta? Ainda não, estou tentando. Tem uma pasta para o Merlot? Merlot. Tem sim. Ótimo. Já estou indo aí. Beleza, rapaziada. Mais uma missão concluída, velho. Foi tenso, mas a gente conseguiu. Opa, telefone. Ah, não é telefone não. É telefone sim. Ei, essa coisa ainda funciona? Bedbug, você está vivo? Precisa sair daí. Eu já saí. Eu só pensei que talvez eu pudesse te ajudar a conseguir suas respostas. Você sabe, sobre sua família. Aquele vídeo que vimos. O Iraque me perguntou sobre ele. Se eu sabia alguma coisa sobre Rose Washington. Rose Washington? Eu não sei quem é ela, mas é a garota do vídeo. O Iraque disse que ela tá morta. Tá bom, valeu. Isso pode ajudar. Eu e você. Já acabamos? Acabamos. Bom trabalho, Bedbug. Beleza, o Caim ainda continua vivo. Isso pra gente é bom. Estou acabando com o carro aqui. Mais um telefonema. Você fez uma tremenda bagunça no Ross Freeman. Melhor me dar boas notícias. O Iraque tem a sujeira de todo mundo. O computador dele tá cheio delas. Todo mundo, desde políticos até executivos do CTOS. O Merlot também tá lá. Sabia. Eu te disse que estava lá. Criptografado. Eu não tenho acesso, mas sabe aquele vídeo que encontramos no Merlot? O nome da mulher é Rose Washington. Rosa Washington. Eu conheço o nome. Ela não era do CTOS. Aiden, você acertou em cheio. Eu segui o seu IP. Agora me devolve minha irmã. Nós só estamos começando. Aqui. Polícia, qual é a sua emergência? Precisamos da polícia aqui de... Beleza! Então é isso aí, rapaziada. Vamos encerrando o vídeo por aqui. Fizemos o que tinha que ser feito nessa missão de hoje. Bastante like, rapaziada. Bastante comentário. A próxima missão, não sei nem onde tá, velho. Deve estar longe para caramba. Então, bastante like, bastante comentário. Eu fico por aqui. Muito obrigado por tudo. Valeu, até o próximo vídeo. Fui!